Tuir planu iha tinang ne Sekretaris Taru Protesan Sivil se rekrutatan membru bomberus naing Sianulu ho dihalo destakamentu iha munisipi Usira nebe mak bomberus sedaukiha. Atunune bela atende problema desastre ruma nebe afeta komunidade. Tuir Ismail Babu ba membru bomberus neng nulu nebe hetangona teste sedauk prosesa hotu tama situasaun estado emergensia. Iha 2020 ite plano orsamento ba atu rekruta bomberus neng nulu. I 2021 ite orsamento atu rekruta bomberus ba i Sianulu resine. Neng nulu nebe rekruta prosesu lauhela atu koloka ba munisipu Ainaru neve establece bombeiros pon homos municipio serve numero bombeiros sira xoto sira Sianulu resine neve atu recruta ya 2021 osamentado atu coloca ba ya municipio tolo ermera lixa homana tutu e ami hatona pedido ba funsan publiko ami halo coordenação e depois simos fuso autorização hose excelenso primeiro ministro ni autorização maka maka e função pública ou proteção civil ao coronação onde começa, inicia e anuncia o nosso processo vai ser 96 pessoas. Ismael Babu Mosa Teten, com o orçamento do membro Fongsira, dadão no governo alocado na base secretário de Estado Proteção Civil. Agora, dadão, o processo está na atua final, na entrevista, mas foi dadão que a física fez a dia cutona, entrevista lá ao dadão, e se suspende temporário, também bombeiros e candidatos valos de sua Maliana retam cerca de situação na COVID-19 ninha. Nem maca suspende ela e tem que ter situação normal, mas se o candidato fosse sua Covalima, mas há uma entrevista outro, mas foi um bom resultado ICUS para o público para atender. Então, por isso, Lolos Nene, e o plano, né, a cada corpo tem que habilitar um tolo, 32 pessoas mínimo. Cada município. Mas vê também o município vale o número de cidadãos. Não é o label de Hancata. O número não é ato certo por exigir a corrida. Depende do desenvolvimento e evolução dos serviços. O município não é o governo que estabelece bombeiros, mecanismos, ermeira, manatuto, no Lixá. Dedão é total membro bombeiros, amutuk atus ruaresin. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.